Fala, desenvolvedores e desenvolvedoras! No vídeo de hoje eu trago as minhas configurações do computador, mas antes de começar esse vídeo, não esquece de se inscrever no canal e de ativar as notificações do sininho. Eu também tenho um recado para dar, que o recado é o seguinte, galera. Vocês que me acompanham aqui no YouTube nas lives, infelizmente eu vou ter que dar uma pausa nas lives aqui no YouTube. Por quê? Atualmente as configurações da live para o YouTube não estão dando certo, como vocês estão vendo. Então, eu provavelmente vou migrar para a plataforma, para outra plataforma, que é a Twitch. É uma plataforma bem conhecida, mas eu vou dar uma estudada, ver realmente se é falta de memória RAM para trazer uma live em boa qualidade para vocês. Se for esse o problema, até mês que vem, acredito que eu resolvo esse problema. Vocês sabem que esses equipamentos são caros e eu estou investindo pesado aqui no canal. Faz tempo que eu estou investindo, comprei o computador agora, tive que vender algumas coisas. Então o recado é esse, mas bora lá pro vídeo mostrar as configurações. Como vocês estão vendo aqui na tela de jogo, deixa eu já ir para painel de configurações. E é isso aqui, galera. Eu estou usando distância de visão no épico, sombras no desligado. Por que desligado? Porque aumenta o poder de processamento do jogo, tá ligado? Eu não preciso de sombra, galera, eu não preciso de um visual bonitinho. Eu preciso da visão de distância de visão longa, eu preciso enxergar o máximo possível que está no épico, né? E anti-aliasing também desligado por causa desse mesmo efeito. Eu não preciso de gráfico, eu preciso sim de desempenho. Textura está no épico, por quê? Esse é o único detalhe gráfico que eu preciso no épico. Eu não preciso dele no alto, no médio ou no baixo, porque isso não vai fazer tanta diferença para mim no desempenho. E se eu deixar isso abaixo, no baixo, no médio ou no alto, talvez aí eu vou perder um pouco de desempenho dentro do jogo na mecânica, porque o gráfico vai ficar feio, tá ligado? Efeitos no baixo, eu não preciso dos efeitos, e pós-processamento eu também não preciso. Por isso que tá só no épico a distância de visão e a textura. A resolução tá 1920x1080. Vamos lá pra sensibilidade? Eu tô usando 10.6, mas só que, mano, eu recomendo 8.8 ou 8.6, tá ligado? Assim como no mouse e teclado, aliás, no controle, eu prefiro no mouse e no teclado o Y um pouco mais abaixo. Eu não gosto desse movimento de câmera na mesma velocidade, eu acho zoado. Mas isso é gosto de cada um. Aí aqui estão algumas configurações que você não precisa levar em consideração. Sensibilidade, ADS no mouse 55, na mira 50, que é a sniper. Então bora lá para as bindings, beleza? Mover para frente está padrão, WASD, espaço, salta ainda, shift esquerdo corre, correr automaticamente é o igual, nem uso isso. Agachar, control esquerdo, tem gente que usa no C, o Ninja, por exemplo, usa no C, só que eu prefiro usar o C para outro movimento que eu já vou mostrar. Então, essas configurações são pessoais, galera. Como assim, pessoal? Eu analisei vários pro players, testei a configuração de cada um, e encontrei a minha própria configuração. Sugiro que você faça o mesmo. Não jogue com a configuração que a Epic Games deixa, que é aquela padrão. Eu não gosto disso, porque cada um tem seu estilo de jogo e você precisa encontrar o seu. Então testa várias configurações até encontrar a sua. Essa é a minha dica para esse vídeo, só que eu vou continuar mostrando aqui as minhas configurações. Recarregar arma, R, como todo outro jogo. Usar, E, eu não consigo deixar usar em outra tecla. Ferramenta de coleta, F9, eu não aperto F9, tá? É que eu uso outra forma de pegar a ferramenta de coleta que eu já vou mostrar. Espaço da arma 1, eu não uso 1. Por que que eu não uso 1 e o 2? A tecla 1 e 2 eu não uso no jogo. Porque quando eu tô com a mão no teclado, WSD, eu não consigo que o anelar chegue no 1 e no 2. E para chegar eu tenho que soltar o espaço e o shift. Eu faço um movimento torto na mão, tá ligado? Então, pra mim, pessoalmente, é zoado. Então, eu deixo no X o espaço de arma 1, eu vou, tiro o dedo da barra de espaço e aperto o X. Mano, é muito simples pra mim fazer esse movimento e por isso que eu deixo a arma 1 no X. Espaço de arma 2, tá? O 3, do 3 tá o 4. Por quê? Como eu falei, o dedo indicador é o que eu tenho mais mobilidade na mão, tá ligado? No teclado. Então eu deixo no 3, no 4 para fazer a double pump. É ali que fica a minha double pump. Espaço de arma 4 fica aqui no botão lateral do mouse. Esse aqui, ó. Fica nesse botão. Que assim eu pego minha sniper ou minha bazuca com muita facilidade. Eu deixo ali, tá?
espaço de arma 5 é o H. Por que é o H? É o botão de vida. É, em inglês é health, então pra mim faz muito sentido. Eu aperto o H e tamo show, tá ligado? Eu tenho dificuldade pra apertar o H, mas geralmente quando eu uso cura, eu tenho tempo pra usar a cura. Então fica tranquilo apertar o H, tá ligado? Alternar picareta, velho. O quê? Por que o quê? Essa é a minha picareta. Alternar picareta fica igual no console. Sabe quando você aperta o Y e puxa a picareta? Então, aqui é a mesma coisa. Eu puxo a picareta, se eu apertar de novo, eu volto pra arma. Eu não deixei no eu não deixo ali no ferramenta de coleta, que se eu não me engano, se eu ficar apertando o Q no ferramenta de coleta, ele não vai trocar pra arma de volta. Ele só vai puxar a picareta. Por isso que alternar picareta tá no Q. Então, eu tô aqui, o meu dedo anelar, ele consegue alcançar o Q de boa. Então é no Q que eu uso a picareta. É, o Mito também usa assim, o TSM MIF, tá? Ele usa assim. Aí galera, parede, piso e escadas. Eu não quis deixar no mouse, eu tenho um Death Adder, ele só tem dois botões laterais. Se eu tivesse um Logitech G502, que é igual ao do Ninja, que o Ninja usa, talvez eu ia para a configuração do Ninja. Mas só que, mano, ele usa todas as construções só no mouse. Eu não consigo fazer isso no meu mouse, então eu nem tentei, tá ligado? Então minha parede é no C, o meu piso é no V e minha escada é no F. Como que eu cheguei nessa conclusão? Se você acompanha o Tfue da FaZe, ele usa a escada no C, o piso no V e a parede no F. É ao contrário, meu C e meu F é ao contrário, tá ligado? Eu deixo assim, galera, porque foi a melhor configuração para mim. Eu consigo tanto apertar com o dedão esses botões, quanto com o meu dedo indicador. Então, velho, tá muito rápido para construir com essas configurações C, V e F. Demorei um pouco para acostumar, ainda tô acostumando com a construção, mas se você tá no Z, X, C, V, eu recomendo você, e tá com dificuldade, tá? Se você tá construindo muito rápido, continua assim. Mas se você tá com dificuldade na construção, tenta o C, V e o F, não importa a ordem da tecla. Você tem que escolher a sua melhor ordem. Funcionou pra mim, tá? O telhado tá no B. Eu não uso o telhado, mas tem que usar, velho. Tem que usar o telhado, porque o telhado apela demais pra se proteger quando tem alguém em cima. A armadilha tá no T. A trap fica no T, tá? Colocar construção, botão esquerdo, normal. Reparar, eu deixei no Z. Gerar construção no R. Mano, gerar construção é muito bom pra descer da escada e tal. No console a gente não faz muito isso, mas tem que fazer, tá? Tem que ficar pró na gerar construção, que ajuda demais. Mudar material de construção, botão direito, isso aqui é comum. Deixa eu mudar aqui e ir direto ao ponto para outra coisa importante. Rever companheiro não está vinculado, eu tenho que colocar, tá ligado? Mas beleza. Eu acho que eu caguei aqui na configuração, mas depois eu vejo. Aqui, ó. Gesto, galera, isso aqui é uma das coisas mais importantes aqui do meu vídeo, tá? Gesto no vestiário, espaço 1. Que é isso, galera? Isso aqui é quando eu dou aquela cenadinha. Se você não viu o vídeo de como farmar duas vezes mais rápido, eu sugiro que você vá aí no meu canal e dá uma olhada. Vai estar o link na descrição ou aqui no final de vídeos recomendados, beleza? Mas isso aqui faz com que eu farme duas vezes mais rápido. Está configurado nesse botão aqui, galera, do mouse. Então eu dou um hit, eu cancelo dando essa cenadinha e dou outro hit muito rápido. Então com isso eu consigo farmar duas vezes mais rápido. E aí o mapa está no M, inventário está no Tab, Y para falar e editar construção no G. Essas são as minhas configurações, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você joga no Xbox ou no PS4, não esquece de ver também lá no canal, que tem um vídeo sobre as minhas configurações, qual é a melhor configuração para você usar no console. Espero que você tenha gostado desse vídeo e fui!